Boa tarde, estamos iniciando mais um vídeo, eu juntamente com o meu chofé moral, chupando o mate. Chuparam o mate, viado. Aí, ó. Caramelo! Olha o caramelo, ó. O caramelo tá aqui, ó. E aí, Jaguenado? Olha, já me chamaram pra descarregar. Vamos dar agora na cocada, né? Vamos entrar ali pra descarregar. Depois já vamos ver qual vai ser o procedimento do carregamento. E o Jones tá ali, ó. E o Branca tá lá. Ah, eu esperava conseguir tomar um mate. Eu já vou encostar ali na amostra. Se tá pelo meu tchau, tá aqui. Se é pelo meu tchau, tchau. Ah, beleza. Ah, é exato. Tamo aí pra tirar a amostra. Já tirou a amostra. É só pegar o papelzinho dele e dá ali. Vamos lá. Tá quase. Tirou o pastel, né, Guizada? Tamo aí, ó. Tirei uma amostra. Só que agora deu umidade na nossa soja. Minha do Regis. Não sei, é dos guris que estão pra trás aí. Umidade e impureza. Vai fazer o que, né, Guizada? É isso aí. Não, cara, não tem o que fazer. Não é nós que escolhemos a carga, né? Nós que colhemos a soja, né? Só acha que os caras lá deu umidade, vamos fazer o quê? Reclamar, mas não vamos também, né? Cadê caro? Mas é isso aí. Tomar um matezinho aqui agora que não vai ficar aguardar os carros aí, né? Vai que bora. Descarregar o bichão aí, ó. Hã? Três tempos, né, meu patrão? Três tempos. Botei a botina, minha linha já tá na mão, né? Hã? Beleza. Vamos dar. Vai, Guizada. Aí ele, ó. O anel, o carro. Tem disposição, né? Para, Chuck Norris. Viu? Vamos carregar lá na Bianchini, lá. Lá na Bianchini. Hã? Vamos carregar lá na Bianchini. Posso? Beleza, beleza, né, Guizada? Cheguei aí no tal do Bianchini. Vamos efetuar o carregamento aqui já. Tem que fazer, né? Pegar meu. Uma botina, que tem que ter botina aqui pra carregar. Ai, ai. E aí já vamos efetuar o carregamento. E esperar cair a noite pra nós ir pra Canoas, né? Você vamos pro tal do Canoas. Beleza? Me acompanhando aí, já voltei. Tirei a lona ali, né, Guizada? Tirei a lona lá, o carregamento. Em cima da balança, né? Bahia, bom. Carregamento em cima da balança é outro nível, né? Olha aí meus cabelos, como é que tá? Aí, validado aqui. Tentando! Daqui já vou cortar os cabelos, ó. Mas vamos indo aí, né, Guizada? Andar e só carregar, esperar cair o sol. Não adianta nós se judiar agora de dia, né? Não vai mudar nada. E à noite o corcone, né? Tá mesmo? Tô acompanhando aí. Aí, meu povo, já estamos encarregadão. Ah? No caos. O chão tá carregado. Cuidado, né? Meio patinar aqui, Guizada. Barbaridade. Tô indo aí. Aqui dá uma patinadinha. É leve. Já descarreguei aqui, Guizada. Que é. É de boa pra descarregar. Bom, você, quem acompanha nós aí, sabe que foi aqui que eu dei o tie no pneu aqui. De lá pra cá e descarrega aí. Só enlomar agora e tchururu. Ah, exato. Um grauzinho de bomba aí. Você é dado, ó. Passar um pretinho aqui agora. Pra depois nós já arrochar o bichão. Aí, ó. Olha os piques dos pneus aí, né? Na estrada de chão, ó.
dia a estrada chão. É. Vamos lá, né? Passar um paninho aqui na cabine aqui, por dentro. Lavei a cabine também, né, Isara? Lavei a cabine, deixa eu mostrar aí pra vocês, né? Lavei ele. Tá aí, bicho, ó. Ameaçou a linha de boas. Só nos alumínios. Pra não perder o costume, né? Vamos dar uma limpadinha por dentro também. Tá. Cabuloso, bicho, velho. O cara vai no chão aí, não tem, né, Zé? Não tem o que fazer. Só. Eu, quando eu lavo, limpo por dentro, eu gosto de tirar tudo as coisas de dentro, né, Zé? Tiro tudo, minhas roupas, minhas coisas. Aí o cara limpa com vontade tudo. Assim, o cara na estrada não tem muito o que fazer. Aê, meu povo! Tamo indo já em busca do... Canoas, você tá doido? Vamos lá, vamos lá. Estamos indo aí, saindo do tal de Cruz Alta. Beleza. Vamos lá. Aê, meu povo, estamos chegando aí na entradinha de Tio Hugo. Você tá doido? Baixar uma marchinha. Beleza, beleza, né, guzado? Tamo aí já. Tamo no posto. Como é que é? Não é nevoeiro, é... Neblinão. É, neblinão. Acho que é neblinão. Não me lembro. Aí vamos pernoite, vai ser por aqui, né? Não tem o que faça. Aí nós não vamos tocar com som também. Nós não temos necessidade de... ir até lá. O agendamento é das 7h30 da manhã até as 4 horas da tarde. Então não adianta nós ficar se judiando todas as noites aí, né, Zana? E aí nós vamos dormir por aqui mesmo. Eu já ajeitei meu ninhozinho de porco aí, ó. Tá doido aí, ó. Bancão. Eu não boto as almofadas, né, Zana? Porque eu não sou grande, daí só eu também não tem necessidade. Beleza? E aí vamos acompanhando aí, né, Isa? Daqui pra ali, procedimento todo, tá bom? Aí no próximo vídeo aí nós já vamos descer a Serra do Lajado de novo. E aí vamos pra Canoas. Eu nunca fui na Bianchini, disse que é uma bocada muito braba lá pra entrar, né, Isa? Aí eu vou filmando pra vocês. Quero ver se bota o celular na cabeça também, fazer um vídeo bem diferente. É, quero agradecer a cada um que vem acompanhando nós aí, né? Deixa o like aí, comenta, compartilha, se inscreve no canal aí. Para aquela força aí, beleza? Até o próximo vídeo aí.